Tonho, você precisa parar de beber essa bendita dessa cachaça. Faz mal pra você. Eu falo pro seu bem. O Dr. Pinto já falou pra você sossegar com essa bebedeira. Escuta, Nica. Eu dou só uma bebericadinha de vez em quando. Só pra matar a saudade dos velhos tempos. Ah. Eu era jovem, bonito. Você lembra das moças que eu namorava? Você até brigou por causa de mim. Deu a maior sova na pobre da Francisca. O carro inteiro saiu na rua pra ver o Betiano. Você sempre foi um sem vergonha, cachaceiro dos bravos, mas eu gostava. Você levava flor pra mim. Era tão bom. Ô, tempo que não volta mais. É, era bom mesmo. Nós ia lá pro Sayonara, dançava até o galo cantar e depois você corria pra casa da sua mãe pra ela não ver que você pulou de janela pra sair comigo, né? Ai, Tonho, Tonho, afinada mamãe, que Deus e a vida eu tenho. Não gostava do ser. Ela falava assim, Nica, larga desse pinguço, jogador de carta, fia. Casa com Haroldo, ele não bebe, não fuma e vai herdar o açougue do pai dele. Eu não quis ele. Ele era tão sem graça, desanimado, que vê tá até cheio de verme. É, você queria era ficar me infernizando. Sempre foi assim. Tonho, vamos no baile. Tonho, arruma essa roupa. Tonho, tá fedendo. Blá, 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 blá. Você bem que gostava. Foi até que fudimos de tanto eu querer ficar comigo. Finado papai que quase morreu de desgosto. Seu pai deu graças a Deus de você fugir comigo, isso sim. Mas foi bom, você é danada da língua. Mas é minha querida Nica. Ah, Tonho, meu Tonho. Mas mãe, deixa, vai. O show do CP22 vai ser super legal. Por favor, mãe, deixa. Maria das Dores, seu pai está muito cansado ultimamente e não pode te buscar. Eu vou estar ocupadíssima no cabeleireiro. Também não posso ir. Portanto, a senhorita não vai a show nenhum. Não acredito nisso. Nessa casa ninguém liga pra mim. Se fosse o Pesto Manuel pedindo pra ir no shopping, todo mundo sai correndo atrás dele. Para de drama, Maria das Dores. Você sempre vai a esses shows de Pete, tal do Rafa e sei lá mais o quê? Ô, Dorinha, que foi com você, minha fro? Sua mãe já tá com as frescuras dela pra cima de você, é? É, vô. A mãe não quer deixar eu ir ao show do CPM22. Porque não tem ninguém pra me buscar. A senhora acredita numa coisa dessas? Ô, mulher ruim. Não sabe que eu dirijo desde molequinho? E renovei a carteira de motorista não faz um tempinho? Provis até me elogiou pelo feito. Um senhor de 70 anos... ainda em perfeitas condições de dirigir. O senhor está pensando que eu, na minha mais perfeita condição psicológica, vou deixar você buscar minha filha no show? Ué, o que tem, Juliana? Se você quer que a menina fique com raiva de você pro resto da adolescência dela, então você devia deixar ela de ir no tal show. Ê, mãe, por favor, a senhora quer me ver triste? Pro resto da vida, completamente antissocial, sem amigos, sem alegria de viver. Tá bom, Maria das Dores, você pode ir ao show, mas se eu souber de alguma arte da senhorita, não tem mais show, viu, mocinha? Quanto ao senhor, senhor Tonho e Tonto, se eu souber que o senhor bebeu, eu conto pro Clóvis, aí vocês que se entendam. Viva! Aê! Vô! O senhor é muito maneiro, vô! Agora eu vou ligar pra Marcela e vou escolher uma roupa bem legal. Ô, fia, eu também já fui jovem, sei como é isso. Tava até lembrando com a Nica o tempo que nós saímos pros bailes, dançava até moia zorba. Ai, vô, para com isso, eu preciso me arrumar. Daqui a pouco o senhor me leva pro show, tá? Ai, ai, acho que vou lá no bolite do Zé. Só pra conversar um pouquinho, né? Enquanto as dores se arruma. Tá, vou lá. Ô, Tonho, quanto tempo! Vai tomar um golinho pra desestressar? Não, compadre Zé. Hoje vou dirigir. Vou levar das dores num show. Mas, compadre, larga a mão disso, de ser besta.
Um golinho não vai fazer mal. Você nem vai perceber. Tonho, não bebe nenhum golinho, meu velho. Você vai dirigir. Vai levar a criança no carro. Não bebe, Tonho, não bebe. Ai, véio, que perturba. Aí até nos meus pensamentos ela tá. Vou tomar só um golinho. Não há de fazer mal algum, né? Ô, Padre Zé, coloca o dedinho aí pra mim. Eu dormi na praça. Pensando em ela. Ai, não, vô. O senhor andou bebendo de novo. Assim a gente não pode ir no show. É claro. Claro que posso dirigir, minha filha. É só o que me faltava. Eu já combinei tudo com a Marcela. Não dá pra desistir. Vamos, vô. Acho que não vai acontecer nada, não. Vamos, vamos. Anda logo. Karma das dores. Eu tô muito bem. Nem parece que eu bebi. Ai, se a mamãe souber. Oh, cuidado, o senhor está correndo muito. Olha lá, está quase 100 km por hora. Ah, sossega das dores. Não tô correndo nada. Vô, coloque pelo menos o cinto de segurança. Ô, menina chata. Outra vez você vai de a pé, que é bem melhor, viu? Tá vendo, seu Tonho tonto? O que que dá beber e dirigir? Você foi até morrido, homem! Pior, você poderia ter matado um inocente. É, eu acabei perdendo o show do CPM22. E a minha foto vai ser ridícula no jornal. Toda chorosa, descabelada. Ai, que horror. Oh, das dores. Perdão, minha netinha. Quase que acontece uma tragédia ainda pior. Desculpa esse velho tonto. Ah, vô, tudo bem. Só que para de beber, tá, vô? Por favor. Tá bom, vou tentar. É aquele pestre do Zé do Bolicho. Deixa que eu vou lá dar um bom no medo nele. Se ele vender pinga pro Tonho, vai levar até falar chega. Epa, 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 chega de baixaria. Seu Tonho aprendeu a lição. Bebida, mesmo um golinho, como as pessoas insistem em dizer que não faz efeito algum, faz sim, e muito. Acidentes fatais acontecem por irresponsabilidade. Olha, e vocês em casa, sigam meu exemplo, hein? Dê adeus à cachaçinha. Ai, ai.